Fala, DJ Escolhidos, sejam bem-vindos a mais um vídeo Evolução Correta. E no vídeo de hoje, antes de começar o vídeo, eu quero estar agradecendo os membros do meu canal, né? Do botãozinho Seja Membro aí embaixo. Vou estar citando o nome dos 5. São o Rafael Tavares, o Coelho Pintor, o Thiago Gonford, o Lucas Bastos e o José Lemos Neto. Obrigado a vocês 5, vocês são muito legais, são incríveis. Obrigado por estarem optando dar suporte para o meu canal. Adoro vocês de coração. Valeu? Então, pessoal, hoje a gente vai estar voltando para Digimon Adventure, né? Então, mesmo que a gente saiba que a nova temporada de Digimon Adventure entrou em hiato agora, né? Ela vai ficar parada por um tempo, graças às coisas que estão acontecendo pelo mundo, né? A gente vai estar voltando para Digimon Adventure. E eu ia falar do Tentomon, que é o que a gente vai fazer, em homenagem ao fato de que o Tentomon vai aparecer no próximo episódio, né? Mas mesmo que ele não apareça, não agora nessa semana, e sim daqui a algum tempo, eu vou estar falando do Tentomon da mesma forma. É um Digimon que eu adoro, é um dos meus Digimons favoritos vindos daquela temporada, né? E eu gosto muito dos Digimons inseto, então vou estar falando do Tentomon, falando de todas as formas evolutivas dele. Então, vamos começar? Vambora! E então, a gente vai começar da mesma forma que qualquer outro Digimon. Esse Digimon vai vir de uma Digitama. Essa Digitama, depois de um tempo, vai chocar e dentro dela vai surgir, então, um Digimon em nível em treinamento 1 na maioria das vezes, né? Nesse caso aqui, vai nascer um Digimonzinho chamado Bubmon, esse que tá aparecendo pra vocês aí. Bubmon, pessoal, a primeira forma de todas dessa linha evolutiva. Então, vocês já estão vendo ele aí, vamos falar da aparência e do nome. Ele é basicamente um slimezinho, quase parecido com um líquido escorrido no chão, alguma coisa do tipo, né? Parece um chiclete mastigado, vamos colocar dessa forma, sim, né? Mas a ideia é que ele pareça um slime. Ele tem meio que um, como se fosse uma chupeta na boca dele, né? Pra lembrar que ele é um Digimon nível bebê, né? E além disso, você vê que tem várias bolhas que ficam saindo do corpo dele, né? O nome dele, Bubmon, bem simples, vem de Bubble, né? E que são bolhas, que tem tudo a ver com esse Digimon. Então, vamos falar dele agora, hein, propriamente dito. Na descrição dele, pessoal, é dito que ele é um Digimon que tem tudo a ver com bolhas, é por isso ele tem esse nome, né? Ele produz bolhas que saem do corpo dele, são bolhas ácidas, do mesmo tipo de bolhas que qualquer Digimon desse nível vai acabar usando para estar tentando se proteger, né? O que acontece é que é dito aqui que o corpo dele ainda não se formou direito, por isso ele ainda tem essa aparência líquida, né? Diferente de outros Digimons, mesmo em nível treinamento 1, que já tem o corpo bem sólido, né? E graças a isso, o nível de defesa dele é inexistente. Se ele tomar qualquer coisa, ele é destruído. Meu, quando se fala de nível de defesa inexistente, meu, se cair uma pedra nele, deve causar problemas já. Mas acontece que graças ao corpo dele estar nesse estado líquido ainda, ele produz bolhas. Essas bolhas são as mesmas bolhas que os Digimons em nível em treinamento 1 usam para estar se defendendo. Mas ele produz saindo do corpo inteiro dele e saem infinitamente. Ou seja, ele produz bolha quase o tempo todo. Ele praticamente não gasta energia com isso. Ele vai usar essas bolhas para tudo e em todos os momentos. Então, muitas vezes, quando ele tá tentando fugir, os inimigos são pegos nessas bolhas e acabam sendo contidos por causa disso, sem querer, muitas vezes. Então, é dito aqui uma coisa muito interessante, que é o fato de que, graças a essa capacidade de produzir bolhas infinitamente, ele foi meio que utilizado na criação de vírus para computador, uma certa época, porque provavelmente eles usavam essas bolhas que saem do corpo deles infinitamente para fazer com que os vírus se proliferassem, né? Mas aparentemente por ele ser muito fraco e a força de vida dele ser muito pequena, foram parados os testes com isso porque não estava dando certo, né? Então, muito interessante para um Digimon em nível treinamento 1 ele ter sido usado com um propósito como esse. Apesar de não ser um propósito bom, é uma coisa muito interessante, né? Então, bom, pessoal, esse é a primeira forma dessa linha evolutiva, em treinamento 1. E daí, como qualquer outro Digimon, ele vai sobreviver nessa forma. Ele não vai, basicamente, ele não vai lutar, ele vai fugir para sobreviver. E daí, depois de um tempo, ele vai evoluir para Motimon, que é esse que você tá vendo aí agora.
E o Motimon, a maioria das pessoas vai reconhecer ele já de Digimon Adventure, é o nível entrenamento 2 dessa linha evolutiva. É, já tinha aparecido já no começo do Digimon Adventure original e tudo mais, né? E é muito interessante, porque muitas pessoas chamavam ele de Motimon com T, né? Motimon. Mas o nome original dele é Motimon com CH. Mas eu já vou explicar pra vocês por quê. Então, bom, ele parece um chiclete novamente, né? Ele parece um carinha assim, rosado, meio altinho, com os bracinhos, né? Ele tem uns dedinhos assim. É, já dá pra perceber que ele tá bem mais formado do que a sua forma anterior, né? Mesmo assim, é um Digimon extremamente simples, né? Um dos designs mais simples pra Digimon que você vai ver por aí. E o nome dele, Motimon, pessoal. Bom, mochi é um tipo de bolinho que é feito no Japão, né? É um tipo de doce, muitas vezes. É, e ele tem esse nome por quê? Por causa da aparência dele. E principalmente porque na descrição oficial dele é dito que quando ele tá irritado ou alguma coisa do tipo, ele infla o corpo dele. Ele puxa ar e o corpo dele infla como se fosse uma bexiga. E ele vira uma grande bola. Então ele fica com a aparência de um mochi, né? Que é um bolinho, assim, muitas vezes cor-de-rosa. É, e é por isso que ele tem esse nome. Então, na descrição dele é interessantíssimo, é descrito o fato de que ele lembra um mochi, né? É, inclusive, essa aqui vai pra quem gosta de One Piece. Mochi foi o poder de um personagem que apareceu um tempo atrás. Um personagem muito favorito de muitas pessoas, né? Interessante que o Motimon, um Digimon tão fraco, faça uma comparação com esse outro personagem. Mas vamos continuar. É, aparentemente ele já tem grande intelecto mesmo nessa forma. Então essa é uma coisa muito interessante, pessoal. Porque normalmente os Digimons inseto, eles são muito conectados com eletricidade, mas também muito conectados com inteligência. Normalmente eles são Digimons muito inteligentes, né? Meio colocados no ramo de cientistas e coisas do tipo. É, então assim, é por isso que o Easy em Digimon Adventure tem o Tentomon e o brasão dele é o brasão da sabedoria, né? E mesmo nessa forma, o Motimon, que já é um Digimon, que é um Digimon bem simples, ele já tem um intelecto muito grande, ele já é bem inteligente. Então é dito que apesar dessa aparência ele é muito inteligente e que ele é dito ter absorvido data de dicionários que estavam presentes em computadores. E por isso ele é muito inteligente. Inclusive, ele consegue entender a linguagem dos humanos, mesmo se ele tiver que ler o que está escrito por humanos, né? Porque normalmente no mundo digital a gente tem o Digimoji, que é a escrita dos Digimons, mas o Motimon aparentemente consegue ler o que está escrito na linguagem dos humanos, em inglês, em português, em japonês, tudo mais. É, então, além disso, é dito que ele gosta de ficar deformando o corpo dele e dessa forma ele assume aparências diferentes. Provavelmente tem a ver com o fato de que ele parece com um mochi também, né? É, mas é isso, pessoal. Esse é o Motimon. E assim como todo Digimon em treinamento 2, ele vai conseguir lutar um pouquinho melhor, mas o principal que ele vai fazer vai ser fugir pela sua sobrevivência, né? E dessa maneira, ele vai finalmente chegar no ponto onde ele vai conseguir evoluir. Às vezes por ter vencido uma batalha ou outra, ou às vezes apenas por ter sobrevivido num mundo tão difícil, ele vai chegar no seu nível criança. Então ele finalmente vai alcançar o pilar do nosso vídeo, Digimon da sabedoria do Easy de Digimon Adventure, o Tentomon, né? E, pessoal, o Tentomon, muito favorito meu, adoro ele. Já foi muitas vezes confundido com uma joaninha, então eu já vi muitas pessoas falando: ah, Tentomon é aquele Digimon inseto que parecia uma joaninha. Então, realmente ele lembra uma joaninha de algumas formas, porém, ele é baseado em besouros, né? Ele é um Digimon besouro. Um Digimon inseto, e por isso ele tem alguns pontos no corpo dele que até lembram insetos diferentes. Como, por exemplo, essas duas antenas amarelas na frente da cabeça dele. E os olhos compostos, que normalmente são olhos vistos em libélulas, em mosquitos, né? E você vai ver que ele tem pares de mãozinhas pequenas no meio do corpo dele. Dois braços mais longos com garras e duas pernas. Que completam seis pares de membros diferentes, né? Quatro pares de braços, bem o que um inseto teria. Então, pessoal, sobre a aparência dele, umas coisas bem interessantes. O fato de que esses olhos compostos, pessoal, se funcionarem como olhos de um inseto, como um mosquito, eles enxergam quase como 300 coisas diferentes ao mesmo tempo. Eles refletem como se fossem espelhos. E o inseto consegue ver vários pontos diferentes ao mesmo tempo, né?
Eles não funcionam como olhos normais, né? Como olhos de pessoas, né? Eles enxergam diferente. E o Tentomon provavelmente enxerga dessa forma também, porque esses olhos são assim, né? Então eu aposto que muitos de vocês nem imaginavam isso, mas sim, ele enxerga provavelmente dessa maneira. A casca dele, esse casco atrás que possui asas, parece ser bem resistente. Tem umas pontas que parecem com pedras, né? Então, pessoal, sobre o nome dele, Tentomon, né? E é muito interessante esse nome porque Tento pode ser lido como tente em japonês, que se traduz para tenda, né? Então você já viu aquelas tendas de acampamento? Em alguns lugares do mundo, essas tendas são também chamadas de joaninhas ou de besourinhos, né? E é interessante que eles tenham dado esse nome para ele, porque ele se protege com uma casquinha, né? Então se ele fica parado e ficar com a parte das costas dele para cima, ele vai parecer uma joaninha, uma tendinha, né? Então provavelmente foi nisso que o nome dele foi baseado, mas se tiver algum outro significado em japonês, vocês me avisam. Então é dito na descrição dele, pessoal, que ele é um Digimon muito bonzinho, muito carinhoso, ele não perdeu essa coisa de a natureza é muito boa. Então ele gosta de ficar por aí cheirando flores, cuidando da natureza, é uma coisa que ele adora fazer, por hobby, né? Então como um inseto combina bem com ele fazer um tipo de coisa como essa, né? É dito que ele tem bastante força nos membros, mas o que realmente se destaca nele é sua resistência, graças a essa carapaça nas costas dele, né? O que faz dele um Digimon bem, com uma defesa bem alta, né? E uma outra coisa muito interessante, ele tem essas mãozinhas, né? Que ficam saindo do meio do corpo dele, né? Que são interessantes porque elas parecem bracinhos mecânicos, né? E elas têm dedinhos. Então ele principalmente usa esses bracinhos para estar fazendo tarefas mais complicadas. Porque as patas da frente dele, né, as mãos dele que tem só uma garra, ele não consegue fazer quase nada com aquilo. Então as mãozinhas servem principalmente para ele fazer serviços mais complexos, para ele estar pegando alguma coisa para ele comer, para ele estar montando alguma coisa, né? Quase como um cientista faria usando um bracinho mecânico, alguma coisa do tipo. É assim que ele funciona. Apesar de eu nunca ter visto usarem esse tipo de coisa na temporada, eu acho super interessante que ele tenha isso, né? Mais uma vez, como um Digimon inseto, agora finalmente ele começa a usar eletricidade, que é uma coisa que é dada para muitos monstros insetos por aí. E ele ainda sempre vai se parecer com aquele Digimon muito inteligente, meio nerd, tipo, ele adora coisas diferentes e tecnológicas também, né? Então, apesar dele gostar de viver na natureza, se ele estiver num lugar tecnológico, ele vai se adaptar muito bem, né? E daí, esse Tentomon, lutando bastante, porque agora ele realmente consegue, sobrevivendo por bastante tempo no mundo digital, ele finalmente vai passar por uma evolução para alcançar o seu nível campeão, o seu nível adulto, que nesse caso vai ser o Kabuterimon, né? Então, incrível, eu confesso para vocês, o Kabuterimon foi a primeira digievolução que me deixou, nossa, que Digimon incrível em Digimon Adventure. Quando eu vi o Tentomon evoluindo para Kabuterimon pela primeira vez, eu falei, meu Deus, esse inseto do tamanho de uma casa deve ser forte pra caramba, né? Então, falando da aparência dele, ele agora parece bem um insetão monstruoso, né? Todos os quatro braços agora realmente parecem quatro braços bem longos, asas bem maiores, aquela carapaça que ele tinha nas costas meio que sumiu e foi trocada por asas bem grandes, quase como asas de uma libélula, alguma coisa do tipo, né? Na cabeça dele agora ele tem uma carapaça metálica que com certeza protege ele. Muitos Digimons começam a ganhar bastante destaque na defesa e no ataque quando eles chegam nesse nível. E além disso, na parte de baixo dele vocês podem ver que ele tem um ferrão. Muitos insetos possuem ferrão, então ele com certeza vai usar esse ferrão para estar lutando também, né? Então o nome dele aqui já fica bem interessante, porque Kabuterimon vem de Kabuto, né? E Kabuto é um tipo de besouro japonês, né? Normalmente os Kabuterimons são baseados nos besouros rinoceronte, é por isso que a carapaça deles tem esse formato com esse chifre único pra cima. E já nesse nível ele já demonstra isso, né? Bem interessante. Então é dito que quando ele chega nesse nível, pessoal, ele perde bastante da inteligência dele e ele responde mais ao seu instinto. Então ele é um Digimon que se mover mais como um animal mesmo e menos como aquele Tentomonzinho inteligentinho que ele era antes, né?
Mesmo assim, ele ainda é um Digimon que se destaca bastante, porque apesar dele se mover dessa forma, ele ainda é muito legal com os outros, né? Ele gosta de cuidar das coisas e tudo mais. Então é dito que ele aumentou bastante a sua defesa, principalmente pela carapaça metálica ter crescido na cabeça dele, né? E é dito que ele é o epítomo dos insetos. Então, dentro das evoluções dos insetos, o Kabutrimon é muito admirado, é um dos melhores, né? E o que é muito interessante. Então, ele tem um instinto de sobrevivência muito forte. E dessa maneira, não interessa o que aconteça, ele vai lutar para ficar vivo, mesmo se ele tiver que batalhar contra Digimons muito mais fortes do que ele mesmo, né? E é uma coisa que a gente vai ver, tipo, Kabutrimon é um Digimon nível adulto, mas ele normalmente consegue combater Digimons até de nível maior, né? Mesmo assim, ele ainda tem esses quatro braços, que vai agora com dedos, que ele vai poder utilizar para fazer tarefas diferentes, mas com certeza se ele for lutar usando esses braços, ele vai conseguir subjugar outros Digimons que tenham apenas dois braços, né? Muitas vezes isso pode acontecer. Então, pessoal, esse é o Kabutrimon, um Digimon inseto que eu adoro. Dentro de toda essa linha evolutiva, é nele que as coisas começam a ficar realmente muito melhores, né? E daí, seguindo essa linha evolutiva, ele vai sobreviver no mundo digital agora como um Digimon muito mais poderoso. O mundo vai ficando cada vez mais difícil para Digimons desse nível. Ele finalmente vai chegar num ponto onde ele vai alcançar o seu nível perfeito. E pessoal, chegando ao nível perfeito, eu vou colocar os dois Digimons para você aí na tela. O Atlur Kabutrimon vermelho e o Atlur Kabutrimon azul, né? Então, muitos de vocês chamam esses Digimons de Mega Kabutrimon. Das duas formas vai ficar correto. O nome Mega Kabutrimon foi adaptado para a época que Digimon Adventure veio pro Ocidente. Mas o nome Atlur Kabutrimon é o nome dado para ele no Japão, é o nome original dele, né? Eu tô colocando os dois aí, pessoal, porque tanto o azul quanto o vermelho tem basicamente a mesma descrição, os mesmos poderes. A única coisa que muda nesses dois Digimons é a cor, né? Então eles são variações um do outro, sendo que o original é o azul, né? Apesar do vermelho ter aparecido na temporada, ele foi o nível perfeito do Tentomon e Digimon Adventure. Ambos são basicamente a mesma coisa. Então eu vou descrevê-los juntos e vocês vão entender que a coisa é a mesma, né? Então, Atlur Kabutrimon, pessoal. Olhando para o corpo deles, você vai ver que é exatamente o mesmo corpo, mudando apenas a cor. Então eles têm quatro braços bem longos, duas pernas bem fortes, com garras enormes, né? Dentro do corpo deles você consegue ver quase como um exoesqueleto, né? Um esqueleto de inseto, mas parece mais um esqueleto de ossos mesmo. Bem resistente, protegendo o corpo principal dele, né? Pelo corpo dele surgiram umas paradas vermelhas que são músculos, né? Esses músculos fazem com que o Atlur Kabutrimon seja bem forte fisicamente, então não é um tipo de Digimon que você quer mexer com ele no mano a mano muitas vezes. Na cabeça dele, aquela carapaça do Kabutrimon cresceu bastante. Ele ainda tem um chifrinho bem na ponta da cabeça, na parte de trás, mas na parte da frente ele tem um chifre enorme com uma ponta bem grande agora. E a carapaça nas costas dele voltou, parecendo bastante com a casca que o próprio Tentomon já tinha. Então, ele perdeu essa resistência na forma adulta. Quando ele vai para o nível perfeito, ele ganha essa resistência de volta. Então, a gente pode dizer que no nível perfeito, ele tem tanto força física enorme, quanto resistência enorme também. Lógico, abrindo essa casca, ele tem asas das quais fazem ele voar. Mesma coisa se aplica para o Tentomon também, né? Ambos os dois, Atlur Kabutrimon, podem ser descritos da mesma forma. A única coisa que muda é que um é mais o azul e o outro é o vermelho, né? Muda as cores de algumas coisinhas aqui e ali, mas ambos são a mesma coisa, não muda nada. Então, o nome deles, pessoal, é Atlur Kabutrimon. O Kabutri, como eu já disse, vem de Kabuto, né? Que tem a ver com os besouros. Nesse caso, ele tem esse Atlur na frente. E por que o Atlur é importante? Porque ele vem de Atlas, e a gente sabe que existe o besouro Atlas, né? E o besouro Atlas é um tipo de besouro enorme, com chifres enormes, que faz referência ao besouro no qual o Atlur Kabutrimon foi baseado. Então, basicamente, ele é o Monstro Besouro Atlas. É o nome que é dado pra ele. Monstro Besouro Atlas azul e Monstro Besouro Atlas vermelho. Maravilha? Então, quanto à descrição deles, é dito que ele foi descoberto nas regiões tropicais da área da NET. Gosta de viver nesses lugares. Ele é 1,5 vezes maior do que um Kabutrimon normal. E o Kabutrimon normal já é um
inseto enorme do tamanho de uma casa. Ou seja, o Atler cabotrimon é muito, muito grandão, né? Ele é basicamente do tamanho ou quase do tamanho de um Metal Greymon. É um Digimon inseto muito, muito grande e muito, muito resistente, né? Essa casca nas costas dele protege ele de ataques poderosíssimos. Você vai ver isso se você assistir Digimon Adventure. Ele tem braços muito longos e agora essas paradas vermelhas que cresceram nele são músculos, né? Esses músculos dão para ele força física enorme. Então ele consegue agarrar, jogar, bater e se defender muito bem, porque a força física dele é muito, muito grande, né? E ele vai usar com certeza esse chifre para lutar. Os besouros são normalmente insetos muito fortes. E normalmente eles brigam uns com os outros, batendo chifre, jogando uns para um lado, outros para os outros. Então, fisicamente, os besouros são conhecidos por lutarem muito bem. Nesse caso, como um Digimon gigantesco sendo um besouro, com certeza a força física dele não é brincadeira, né? Principalmente agarrar. Ele é um Digimon que gosta bastante de agarrar e jogar seus inimigos. Tanto com os braços quanto com os chifres, né? Então, é dito que, mesmo assim, ele continua tendo esse ar de eu gosto de proteger os fracos, eu quero ser um herói, né? Então, é dito que muitas vezes você vê os Atler Cabotrimon por aí protegendo Digimons mais fracos, não importa que Digimon seja. E é dito que ele se comporta até mesmo como se ele fosse um cavaleiro, né? Sabe os cavaleiros medievais que tem aquele ar de eu sou o grande herói? Ele se comporta dessa forma. Então... faz com que ele seja até um Digimon meio romântico muitas vezes, o que é muito interessante. Então, pessoal, tanto o Atler Cabotrimon azul quanto o Atler Cabotrimon vermelho tem a mesma aplicação com quase a mesma descrição, não muda nada demais nos dois, apenas as cores, tá bom? Esses são os dois níveis perfeitos alcançados nessa linha evolutiva, né? E agora, depois que sendo qualquer um desses dois, ele sobreviver bastante na natureza, luta muito, passa muito tempo da vida dele, ele finalmente vai alcançar o seu nível Mega. Então, pessoal, no nível Mega, a gente vai ter principalmente um Digimon, mas eu vou mencionar outro, tá? Vamos começar então pelo principal, que todos vocês devem saber quem é. É o Hércules Cabotrimon, que apareceu em Digimon Adventure 3 também, né? Então, pessoal, o nome dele pode ter uma certa variação, mas vamos falar de aparência primeiro. Ele volta a se parecer bastante com o Cabotrimon, com o nível adulto. Então agora vocês vão perceber que nas costas dele, apesar dele ter umas asas bem resistentes em cima, ele tem asas mais parecidas com as do Cabotrimon do que com as asas com aquela cascona enorme que o Atler Cabotrimon possui, né? Mesmo assim, ele ainda possui as partes vermelhas alaranjadas, que são músculos pelo corpo, né? O que mostra que ele é muito forte fisicamente ainda, né? Então, ele tem toda uma armadura, uma casca dourada pelo corpo dele, que é dito ser extremamente resistente, muito mais resistente do que o próprio Atler Cabotrimon era, né? E ele tem chifres bem maiores, com pontas dos dois lados e uma no meio. E com certeza de tamanho ele é até maior do que o próprio Atler Cabotrimon, que já é um Digimon muito grande, né? Então o nome dele, pessoal, ele pode ser chamado de Hércules Cabotrimon ou de Heracle Cabotrimon. Das duas formas, Hércules ou Heracle, os dois vão ter o mesmo significado. Esse nome foi dado para um besouro, existe o besouro Hércules, né? Que normalmente são besouros rinoceronte de cor dourada. Então ele é um monstro... Besouro Hércules, basicamente no que o nome dele se traduz. E esse Hércules, muitas pessoas comparam ele com o Hércules da mitologia. E quando que eu acho que o que pode ser levado do Hércules da mitologia é o fato de que eles são besouros muito, muito, muito fortes fisicamente, que era a especialidade do próprio Hércules da mitologia, né? Filho de Zeus. Mas fora isso, o Hércules Cabotrimon não tem nenhuma conexão com a mitologia do Hércules e tudo mais. Ele tem a ver, sim, com o besouro Hércules, né? Então, é dito, pessoal, que diferente das outras formas dele, ele tem dados no corpo dele, informações no corpo dele, tanto dos Cabotrimons quanto dos Quagamons. E é por isso que certos detalhes no corpo dele são um pouco diferentes. Então ele tem chifres diferentes agora que saem dos lados da cabeça dele, que parece com os chifres dos Quagamons. Então é dito que tanto os Cabotrimons quanto os Quagamons, que normalmente são rivais, né, em família de insetos, eles têm fraquezas. E quando o Hércules Cabotrimon surge, ele tem tantas forças que ele compensa as fraquezas que vêm das duas famílias. Então é dito que ele quase não tem fraqueza nenhuma por causa disso, né?
E também é falado aqui sobre as asas dele. O fato de que quando ele é Tentomon, ele voa bem pouquinho por causa que a carapaça dele permite com que ele voe, mas bem pouquinho. Quando ele vai para Kabutrimon, ele voa bem rápido, ele perde a carapaça. Indo para Atler Kabutrimon, ele ganha a carapaça de volta. Então ele voa, mas ele voa bem devagar, né? E quando ele vai para o Hércules Kabutrimon, ele reganha a capacidade de voar mais uma vez, só que dessa vez com asas muito poderosas, e graças a isso ele consegue voar com velocidades supersônicas pelo mundo digital. Então ele é um Digimon muito rápido voando, né? Fora isso, a força física dele é muito alta, ele tem garras muito enormes, né? Então ele faz jus ao nome Hércules que ele tem. Ele consegue segurar muitos Digimons ao mesmo tempo e arrastá-los na base do braço, se for necessário que ele faça, né? Se você assistiu Digimon Adventure 3, você vê exemplos da força física gigante que ele possui, né? É dito que dentre os insetos ele é uma das evoluções supremas e mais poderosas, né? Incrível. Eu sempre achei o Hércules Kabutrimon um Digimon muito, muito bonito. Mesmo ele tendo essa cara monstruosa de inseto, ele sempre foi um Digimon muito legal e belo pra mim, né? Então, pessoal, esse foi o Hércules Kabutrimon. Nesse caso, ele teria que ser a última forma Mega da qual eu vou falar aqui. Mas eu vou estar mencionando também uma outra forma Mega, chamada Tyrant Kabutrimon, né? Também provavelmente baseado em um besouro chamado Besouro Tirano do Chão. E esse daí que tá aparecendo para vocês. Eu tô mencionando ele aqui porque ele é um Kabutrimon no nível Mega também. Então o Atler Kabutrimon, ele pode estar evoluindo para essa forma também. Então ele serve como um nível Mega também, da mesma forma. Em alguns jogos mais recentes, eles têm colocado o Tyrant Kabutrimon como uma forma alternativa do Hércules Kabutrimon. Né, como se o Hércules Kabutrimon pudesse virar ele, ou ele pudesse voltar a ser um Hércules Kabutrimon também. Quando na realidade não é bem assim, o Tyrant Kabutrimon, ele pertence a uma outra linha evolutiva principalmente, que vem de um outro Digimon, que mais pra frente eu vou estar fazendo uma linha evolutiva pra ele. Então vocês vão ver eu citando o Tyrant Kabutrimon em outra linha evolutiva no futuro. Mas eu vou estar citando ele aqui, pelo fato dele ser um Kabutrimon também. O corpo dele é bem diferente, ele parece... tem um corpo bem parecido com Digimons como o Megidramon. Em vez de pernas, ele tem bem uma cauda na parte de baixo do corpo dele. E ele tem apenas dois braços mais fortes, bem fortes e enormes, assim, com garras metálicas. O corpo dele tem uma carapaça que parece mais com uma grande armadura. E muitas asinhas douradas pelo corpo, provando com certeza que ele voa. A cara dele é uma cara muito grande, que parecem dois chifres de inseto se encontrando assim, né? O nome Tyrant Kabutrimon ou Besouro, Monstro Besouro Tirano, né? Seria um besouro do mal, vamos colocar dessa forma, dentro dessa família. Então, dentro dos Kabutrimons, normalmente eles são Digimons que têm a índole muito boa, são Digimons muito bons, muito cavaleiros, que vão ajudar os mais fracos. No caso do Tyrant Kabutrimon, ele não é assim. Ele é uma versão meio maligna da coisa. Então, o apelido que é dado pra ele é o Rei dos Insetos. E por que ele tem esse apelido? Porque ele tem um ataque dele, que é onde ele vai e cria uma onda assim de quase como se ele hipnotizasse Digimons inseto. E ele faz com que esses Digimons inseto obedeçam ele, como se eles fizessem parte de uma grande colmeia, de uma grande... um grande grupo gigante de súditos e soldados que servem a ele. Por isso ele ganha esse nome de Rei dos Insetos. Então, não é que os insetos sigam ele porque eles querem. Na maioria das vezes é porque ele está controlando esses insetos. Ele vive, aparentemente, num lugar que chama Floresta Abaixo, que é uma floresta que fica mais a fundo do que as florestas que estão mais a fundo. Então ele fica bem escondido, não é um Digimon que aparece muito. E aparentemente ele tem sempre hábitos noturnos. Ele sai quase 100% das vezes durante a noite para fazer qualquer coisa. Até porque os Digimons controlados por ele saem no lugar dele, né? Eles vão fazer as coisas por ele. Ele fica sempre, sei lá, sentado num trono, alguma coisa do tipo assim, né? Além disso, essa carapaça que ele tem, essa armadurona roxa prateada dele, é feita de crome digizoide, bem denso, faz com que arranhar ele seja muito difícil. Ele tem uma resistência muito grande, né? Então, eu posso dizer pra vocês que o Hércules Kabutrimon é um Kabutrimon Mega mais focado na força física, enquanto o Tyrant Kabutrimon é mais focado na resistência.
é que faz sentido até pelo fato de que o Hércules Cabutrimão vai querer encarar seus inimigos, enquanto o Tyrant Cabutrimão vai querer ficar sentado no trono dele, enquanto os Digimons controlados por ele fazem qualquer trabalho que precise ser feito, né? Então esse é o Tyrant Cabutrimão, pessoal. E essas são as duas formas Mega que vão encerrar esse vídeo, tá? Eles não vão ter forma acima do Mega, pelo menos até hoje nenhuma forma acima do Mega foi assimilada a essas, para essas formas dentro dessa linha evolutiva para ela ficar certinha. Maravilha? E como eu disse, pessoal, o Tyrant Cabutrimão pertence a uma outra linha evolutiva, principalmente. Lá ele fica certo, foi para aquela linha evolutiva que ele foi criado. Só que recentemente eles têm colocado ele na linha evolutiva do Tentomon por causa do nome, por ele ser um Cabutrimão. Então fica certo, né, também. Mas, como eu disse, ele pertence à linha evolutiva de um outro Digimon chamado Cocabutrimon, que é um Digimon nível criança também, parecido com o Tentomon, mas não é um Tentomon. Que mais pra frente eu também vou fazer uma evolução correta pra ele. Então lá vocês vão ver o Tyrant Cabutrimão e provavelmente o Hércules Cabutrimão também. Vamos ver quando a gente chegar lá. Gosto muito desses Digimons, pessoal. Eu gosto muito deles. A maioria dos Digimons insetos são incríveis, na minha opinião. E eu acho que eles deveriam ser mais aproveitados. A gente precisa de mais Digimons insetos. Mais legais ainda. Dá pra colocar muita criatividade neles. Muitas vezes eles são muito feios, né? Eles parecem bem com monstros, mas o que você esperava? São insetos gigantes. Normalmente quando você vê um inseto pequenininho, ele não parece um monstro, mas quando ele é do tamanho de uma casa, a coisa começa a ficar complicada, né? Então, em qualquer mídia que eu tiver, se eu ver um cara usando insetos ou que tem um monstro que parece um inseto super da hora, eu adoro, né? Yu-Gi-Oh!, Pokémon, super legal. Em Digimon não é diferente. O Tentomon sempre foi um dos meus favoritos desde quando eu assisti Digimon Adventure pela primeira vez. Então, pessoal, é aqui que acaba essa linha evolutiva. Vou só pedir mais uma vez, deixem nos comentários tudo o que vocês acham do Tentomon e de todas as evoluções dele citadas aqui nesse vídeo, né? Seus comentários são importantíssimos, por favor, não deixem de dá-los. Vou pedir também que, se possível, mais uma vez, vocês deixem um like, compartilhem esse vídeo, cliquem no sininho para mais notificações e se inscrevam no canal para mais sobre Digimon. Você também pode estar se tornando membro do canal agora, clicando no botão Seja Membro aí embaixo. Valeu, dias escolhidos. Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu mais esse vídeo até aqui. Deixo um abraço carinhosíssimo para cada um de vocês. Até a próxima, dias escolhidos. Fui. Tchau, tchau.